What are the biggest challenges in running a museum? We're a museum of modern and contemporary art, so we need to present art that is the art of today, art that is absolutely cutting edge, and the competition is fierce. If you place an object in a museum, for instance, if we took your bag and placed it here, would that make it art? Limites. Qual o limite da arte? O simples fato de colocar um objeto num museu o torna uma peça de arte? Reflexão e incômodo são suscitados pela comédia dramática de produção Suécia-Alemanha-França-Dinamarca, The Square, a arte da discórdia. O filme foi aclamadíssimo por premiações e festivais do mundo todo. Oscar, Globo de Ouro, Prêmio do Cinema Europeu, Goya, Prêmio Hoje Vai Ter Filme, Festival de Toronto e Festival de Cannes são só alguns exemplos. O longa acompanha um gerente de museu, Christian, que está promovendo uma nova instalação. Ele decide contratar uma empresa de relações públicas para fazer uma propaganda em torno do assunto na mídia em geral. Mas, inesperadamente, isso acaba gerando diversas consequências infelizes. Christian é confrontado por uma série de situações incômodas. Além da questão do vídeo publicitário, o filme também mostra sua ação diante do roubo do seu celular e as reações desencadeadas a partir de então. Outro destaque é a performance do Homem Macaco, num jantar entre patrocinadores e pessoas importantes ligadas ao museu, muito comentada entre crítica e público. Esses são alguns fios condutores da história que formam um filme que, por mais que seja extenso, são quase 2 horas e meia de duração, não chega a ser cansativo devido a um bom roteiro, ótima direção e excelentes atuações, sem contar com o ritmo que consegue prender o espectador. Apesar de repetitivo, o filme tem uma boa trilha sonora, que compõe as cenas tendo um papel de grande relevância. The Square é instigante pela forma como sua história é apresentada, sempre por meio do desconforto que gera reflexão. A produção muda um pouco nossa visão em relação à Suécia, um país de primeiro mundo, sem problemas, uma sociedade ideal e justa. O longa evidencia moradores de rua e o descaso da população em relação a eles. The Square também mostra o excessivo uso do celular entre as pessoas e reflete acerca dos valores de nossa sociedade atual, da arte moderna, da relação entre pais e filhos, do individualismo cada vez mais presente nas relações humanas e dos preconceitos nutridos entre as classes sociais. Utilizando diferentes ângulos de câmera, o filme também é interessante, pois não explica as coisas, mas leva quem está assistindo a pensar, refletir e fazer leituras acerca dos fatos, fatos que podem inclusive gerar várias leituras distintas. Utilizando humor com sabedoria, o filme aponta ainda posturas típicas da elite em relação ao individualismo e a autossuficiência, que beiram ou geram arrogância. Welcome to the jungle. Soon you will be confronted by a wild animal. As you all know, the hunting instinct is triggered by weakness. If you show fear, the animal will sense it. If you try to escape, the animal will hunt you down. But if you remain perfectly still, without moving a muscle, the animal might not notice you. And you can hide in the herd, safe in the knowledge that someone else will be the prey.